Olá pessoal, hoje a gente tem uma dica interessante para aquelas pessoas que pescam robalo. Ela pode existir também uma variação para quem pesca tucunaré, mas hoje ela é especialmente feita para aquele pescador que gosta de pescar o robalo. Eu vou ensinar uma montagem feita com camarão e shad ou camarão e camarão, que é para você pescar naquele momento que você encontra um cardume. Possivelmente você pode pegar dois peixes de uma vez só. Ou às vezes o peixe recusa o primeiro camarão e ataca o segundo, ou ataca o shad. Então, para ensinar essa montagem, o que que eu vou precisar aqui? Eu vou usar a minha linha de fluorocarbono aqui, tá? Eu vou precisar de shad, um saco aqui com bastante shad. Eu vou usar um camarão Monster Big M. Um jig head, um anzol, vou mostrar aqui melhor, offset, que é um anzol que eu quero utilizar sem peso, mas que fica bem montado com o shad, e um cortador de linha. Então, o que que eu vou fazer? Primeira coisa que eu tenho que fazer é colocar o meu camarão aqui no meu jig head, tá? Colocar aqui. Coloquei o camarão no jig head, tá? Segundo passo, eu vou pegar, gente, mais ou menos aqui uns 3 palmos de linha e corto. Depois que eu cortei essa linha aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou amarrar essa linha no meu anzol offset. Isso aqui eu estou utilizando um fluorocarbono de mais ou menos 30 libras. Pode ser um fluorocarbono mais grosso, isso aí depende do tamanho do peixe que tem na sua região, né? Pode usar o nylon também para fazer essa montagem. Eu prefiro com fluorocarbono, mas pode utilizar o nylon também. Amarrei aqui, corto o excesso. Depois que eu tiver amarrado aqui, o que que eu vou fazer? Eu vou amarrar essa outra ponta aqui no meu jig head. Então, o que que eu tenho aqui? O camarão com jig head, o fluorocarbono e aqui o meu offset. Vou cortar mais um pouco esse excesso aqui de linha. Ó, eu tenho isso aqui: camarão, fluorocarbono e offset. Então, agora eu só coloco aqui nesse offset ou um camarão pequeno ou um shad. Eu vou colocar um shad aqui. Aqui que eu gosto bastante para roubar. Tem uma abertura aqui. Deixa eu medir aqui como é que vai ficar. Então, eu coloco o shad nesse offset dessa forma que ele fica escondido aqui, ó. O anzol fica meio escondido aqui, até quase com anti-enrosco. Dificilmente enrosca. E quando o peixe pega, ele é fisgado. Então, o que que eu tenho aqui? Eu tenho o camarão no jig head, a linha de fluorocarbono e aqui no fundo um shad. Para que é isso aqui, gente? Às vezes o peixe está muito manhoso e ele não vai atacar a primeira isca. Quando passa a segunda isca aqui na cara dele, ele vai e ataca. Ou às vezes você está num cardume, você vai pegar um peixe, isso aqui vai estar do lado do peixe brigando e vem outro peixe e ataca esse segundo shad aqui.
Então existe uma grande possibilidade de você pegar dois peixes de uma só vez. Ou às vezes o peixe está atacando uma isca mais lenta, esses jig head está caindo mais rápido, essa aqui vem descendo de uma forma mais lenta, esse shed, e aí o peixe ataca no shed. Então é uma montagem que eu achei muito interessante, muito produtiva, e eu quero convidar os amigos robaleiros aí da internet para começar a utilizar essa montagem. Se você pegar um peixe com essa montagem, manda uma foto para a gente, que a gente vai publicar aqui no Pesca Pará, ok? Então fica essa dica aí para vocês, e eu peço para vocês utilizarem e mandarem a foto para a gente colocar nos próximos programas, divulgando essa montagem, ok? Então até o próximo sábado com mais dicas aqui no Pesca Pará. Tchau!